Olá pessoas, tudo bem? Aqui quem tá falando é o Buck, e no vídeo de hoje eu vou estar trazendo aí para vocês o episódio 2 de Demon Slayer, a terceira temporada. É isso mesmo. Lembrando aí o nosso quadro, começamos aí no caso já com o episódio 1 aí de Demon Slayer, a terceira temporada, e hoje eu vou mostrar para vocês o episódio 2 de Demon Slayer, a terceira temporada. Para você aí ver tudo que acontece, tudo que vai estar acontecendo aí nessa terceira temporada, eu vou trazer aqui para vocês antecipadamente aí da data de lançamento. Lembrando aí que são coisas que vão acontecer na terceira temporada de Demon Slayer com o arco aí da Vila dos Ferreiros. Então assim, é um arco muito bom, teremos dois Hashira, teremos duas luas superiores. Então assim, vocês têm que acompanhar aí esses episódios. Eu vou criar uma playlist exclusiva disso. Esse de hoje é o segundo episódio, o primeiro episódio já tivemos, foi um episódio magnífico, e para vocês aí eu peço para assistirem esse episódio até o final do vídeo. É claro, e deixando seu like, compartilhando esse vídeo e se inscrevendo no canal do Buck, nessa tropa nerd de você que ainda não é inscrito. É sério, galera, não saia do vídeo sem antes se inscrever. Eu conto com a ajuda de vocês, galera, nos likes e também nos comentários. Buck, por quê? Porque o que acontece? Vai estar me motivando a trazer o episódio 3, episódio 4, episódio 5. Buck, como é que você vai trazer sendo que o episódio nem lançou? Vai ser aí parte do mangá, o que vai acontecer? Porque vai ser algo canônico. No anime eles acrescentam pouca coisa. Mas assim, o que acontece no mangá acontece também, galera, no anime. Beleza? Antes de começar, galera, rapidinho esse vídeo, quero mandar um salve para algumas pessoas que comentaram aí no meu último vídeo. Um salve para Amanda Roberto, para o Delta Zone, para o Felipe Carvalho dos Santos, para o Tissu de Nutulof, para o meu amigo aí Gabriel, para o Zenitsu Agatsuma, para o João Tirra 13, para o Tyson Andrade, para o irmão do Smurf, para o Francisco Alisson e o último aí, o Tirra 12. Um salve e um abraço para todos vocês. Se vocês querem salve, é só aí deixar qualquer comentário e uma hashtag aí, canal do Buck, beleza? E galera, aqui eu vou divulgar para vocês um canal que eu recomendo muito, que é Anima One Piece. É um canal aqui de um amigo meu, ele já fez umas thumb e meio aqui no canal. Então eu vou estar divulgando ele aqui para todos vocês. E é um canal de anime e eu vou estar aí ajudando ele. Recomendo a todos passarem lá, se inscrever, deixar o like e falar que vem aí por indicação do Buck. E lembrando, você que quer ser divulgado, quando eu bater 30 mil inscritos, vou fazer uma divulgação em massa de todos vocês que tem um canal no YouTube, assim como eu, independente dos seus inscritos e também independente do seu conteúdo. Falando todas essas coisas, galera, bora começar. No último episódio aí, tivemos a aparição aí das luas superiores reunida aí com seu líder Muzan aí no espaço dimensional. No caso aí, galera, terminamos com Muzan dando ordem aí para Gyoko, a lua superior de nível 5, e aí buscar informações aí relevantes para ele. E no caso ele mandou também Rantengo, a lua superior de nível 4. Quando aí Douma, a lua superior de nível 2, pede para Gyoko falar sobre mais informações sobre isso para ele ir junto. Quando a casa aí, no caso, ele bate na cabeça, na verdade ele arranca a cabeça aí de Douma. E quando ele arranca a cabeça de Douma, algo impressionante acontece. A mão esquerda de Akaza é cortada. E aí dizendo: Akaza, você foi longe demais. E Akaza fica surpreendido, porque quem cortou aí a sua mão esquerda foi nada mais, nada menos do que Kokoshibo, a lua superior de nível 1. E quando Douma fala para eles: tudo bem, Kokoshibo Dono, não tenho nenhum problema que isso que ele fez. E Kokoshibo responde: não estou falando isso pelo seu bem. Me incomoda o fato de que não está só desrespeitando a hierarquia, mas ele também está fazendo rachaduras em toda a nossa relação subordinada. E no caso aí, Douma fica impressionado com as palavras de Kokoshibo. E Kokoshibo continuando: Akaza, se ele realmente te incomoda, você deveria solicitar uma batalha de sangue para trocar de lugar com ele. E Douma rebate: mas tipo, Kokoshibo, mesmo que a casa do Dono solicitasse uma, não tem como ele nos vencer. Além disso, eu me tornei um demônio bem depois dele. Eu alcancei o sucesso mais cedo. Então ele deve estar aí extremamente irritado por dentro. Entendo, cara. Além do mais, eu intencionalmente não desviei dele. Foi um pouco divertido. Esse é meu jeito de me dar bem com ele. E ele continua respondendo. E Kokoshibo responde: Akaza, criaturas superiores devem dar liberdade para aquelas inferiores, a eles e não os repreender.
Você entendeu o que eu quis dizer? Aí, num caso, fica um clima entre a casa e Kokoshibo, e ele respondendo com a cabeça baixa: entendi. Vou matá-lo com certeza. E Kokoshibo dizendo: entendo. Boa sorte com isso. E Kokoshibo some aí na visão dos dois. E a casa e Doma respondendo: adeus, Kokoshibo. E Doma dizendo: rapaz, eu acho que o cara só não queria falar com a gente. Mas você estava pensando demais nisso, a casa do No. E a casa aí some rapidamente da visão de Doma. E ele dizendo: a casa, qual é? Nós estava tendo uma conversa aqui. E Jyoko dizendo para a mulher de Biwa: atire eu e o Rantengo para o mesmo lugar, se não se importar. E Doma aí respondendo: espere aí, vou me juntar a você. Quando a mulher da Biwa aí some com todas as luas superiores. E ele diz aí para ela: ei, garota da Biwa, se você quiser, que tal eu? Ela diz: eu recuso. E manda aí Doma para o seu lugar de origem. E ele dizendo: vocês são todos tão frios. E aparece um disservo de Doma dizendo: grandioso fundador, suas flores chegaram. Ele respondendo: oh, sério? Desculpe por fazê-lo esperar. Ok, me deixe colocar isso rápido. Vamos, vamos, traga todas para dentro. E quando aí de repente, galera, vimos aí outro cenário, encerrando o cenário aí das luas superiores, aí a reunião das luas superiores, aí entramos em um sonho, é isso mesmo, um sonho, nada mais, nada menos, pro Tanjiro Kamado, onde vemos aí praticamente onde o local que ele nasceu, e aí mostrando uma pessoa dormindo e outra sentada. E essa pessoa que estava sentada, ela estava com uma criança em seu colo, e alguém dizendo: eu fiz um pouco de chá. E ele responde: ah, obrigado. Nossa, dormiu rápido. Me desculpe, minha esposa também dormiu. Sinto muitíssimo. Você é visita e te fiz cuidar do meu filho. Não se desculpe. Provavelmente ela está cansada. Dar à luz a crianças e criá-las é difícil. Depois que eu acabar de beber isso, eu vou embora. Não posso continuar a comer de graça assim. E ele responde: essa não. Te devo minha vida. Se você não estivesse por perto naquela hora, então eu, muito menos os meus filhos, estaríamos aqui agora. Esse misterioso homem aí tomando chá não responde. E ele continua dizendo: tudo bem então, pelo menos me conte a sua história para gerações futuras. E ele responde: não precisa, deve ser difícil, já que você não tem nenhum sucessor. Pode ser impossível para mim, já que sou um humilde carvoeiro, mas um dia alguém irá. E ele responde, o misterioso homem aí: Sumiyoshi, mestres do seu ofício sempre encontrarão um caminho para o mesmo lugar. Esse rapaz, galera, é nada mais e nada menos aí que o primeiro caçador de demônio. E ele continua dizendo: mesmo se o tempo tiver mudado, mesmo se seguirem caminhos diferentes, em um ponto eles sempre irão para o mesmo lugar. Você parece me ver como um tipo especial de ser humano. Mas isso não é verdade. Eu não consegui proteger uma única coisa que era especial para mim. Não consegui atingir o que deveria atingir em vida. Sou um homem de nenhum valor. E Sumiyoshi dizendo: ah não, não fale assim, por favor, eu imploro, não pense isso de si mesmo. Trágico, muito trágico. E quando Tanjiro acorda aí, bem desgastantes com a luta que ele teve com as luas superiores de nível 6, e pensando num sonho, onde estou? E aí aparece Kanal, que ela aí surpreendida aí com a volta de Tanjiro, e dizendo: você está bem? Depois que a luta terminou, você não recuperou a consciência por 2 meses inteiro. E ele responde: ah, sério? Entendo. E Kanal aí finalizando dizendo: fico muito feliz que você tenha acordado. Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês todos aí, todos tenham gostado, galera. E lembrando, a meta de likes para esse vídeo aí é de 500 likes e 5 mil visualizações, para eu continuar aí a trazer o episódio de número 3 para todos vocês. Beleza? Então, galera, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.